O dia em que eu me emocionei com o retorno de Silent Hill. Sim, galera, parece loucura, mas ainda não caiu a minha ficha de que Silent Hill está oficialmente de volta. O segundo jogo, especialmente, se tornou um dos jogos mais importantes da minha vida, porque ele não somente marca o dia em que eu pedi a Ju em namoro, como também foi um dos jogos mais emocionantes e pesados que eu já joguei na vida. Minha namorada é uma fã absurda da franquia há muitos anos, e ela me fez amar essa saga junto com ela. Com isso, tivemos um evento alguns meses atrás sobre Silent Hill, onde recebemos um monte de novidades e anúncios bombásticos da franquia. Então eu decidi compilar aqui todas as nossas reações e comentários sobre os trailers do evento que rolou. Eu espero que vocês gostem. Já começou, já começou. Rating pending? É, o Rage. Ah, porque cara. É novo. Deve ser só o 3. Ah, uma Formigues. Pera, isso tinha no PT, não tinha? Tinha. O Lula tava lá. Mano, é o PT. É o banheiro do PT. Não é o 2? É o 2. É o 2. É o James, é o comecinho lá. É o James, é. Oh, olha a textura da mão dele, véi. Caralho! Caralho! A carinha dele, alta definição, mano! Que pica! Ah não, mano, eu não quero ter que reviver esse jogo mano, de novo. Mano, olha a minha mão, gente. Eu tô vendo. Mano, olha essa merda! Caralho! Tá bonito, irmão. Mano. Tá igualzinho, mano. É over the shoulder? Caraca! Ai! Ai, ela falando, arrepiei. Ô, pior que tá bonito, véi. Nossa, arrepiei foi tudo, velho. É, eu também. Cara, arrepiei foi tudo. Ah, da boa Martinha lá, ó. Bando de filha da puta. Como assim? Não entendi a... Peraí. Pior, ah, não... isso aí é no hotel, né? Eita, ah, é, caralho. É. É aquela cena do Laura. Nossa, eu odeio essa menina! Caralho! Essa menina é uma cuzona pra caralho, tadinha. Caralho, tá pica, velho. Tá muito foda! Olha! Cadê ele? O WhatsApp! Cadê o homem? Ô, louco, que isso? Sei, aquele puzzle lá. É o das cordas que tem que... É, o puzzle das cordas. É verdade. Ó! Oh. Oi, tá fudidão, acabadão. Cara, né? Ele tá acabadão, mano. As expressões faciais disso aí tá muito pica. Isso é o final do jogo, isso aí, velho. Caralho, é o Edu, mano! Nossa, não. Mas você foi longe, irmão. Eita porra! Mano, vai aparecer a Mary, será? Ô, bem-vindo a todo mundo que tá aí na live. Bem-vindo, galera. Ali, ela ali. É. É o que todo mundo quer ver, é gostosa. Ó! Ó o homem! Nossa, velho. Que viagem. Caralho! Ah, só pro PS5, Só pro PS5, boom! Gente, merda. Já me dou aí pra me comprar um vamos PS5. Vamos ter que comprar um PS5. Vamos ter que comprar um PS10, mano. Agora vai ser um NFT, mano. Agora vai ser. Mais um caça-níquel? Eita. Peraí. É filme essa porra. É filme? É filme! Calma, eu acho que sim. Ah, mano, Anapurna, não tem cara Anapurna de gráfico é. De jogo esse. Ou tem? Tem parece cara jogo, de na verdade. Jogo. É, tem cara de não, jogo. Não, é jogo, Anapurna parecia filme. Cara, Anapurna é jogo novo. É... Então já é um bom sinal. Caralho, então o Dusk Golem vassou certo, era Anapurna mesmo. Anapurna fez o quê? Ele fez meu pau na sua nuca. Ah, então tá. É um jogo novo? 69? Desculpa. Eita. Espera, era o Harry Mason? Não era. Townfall. Silent Hill. Townfall. É o novo jogo. Townfall. É um jogo novo. New game. New game. Mano, eu espero muito que seja NFT, mano. Ia ser tão maneiro.
E é uma stream, mano, é um canal do YouTube. Eu acho que é Silent Hill Mobile. Hype novo é a Mina! A Mina é o nome da personagem nova. Ah, então é aquilo, é meio que como se fosse um prequel, né? Um bagulho assim. Caralho! Não, calma, isso é DBD. Olha essa porra, velho! O Dusk Golem também vazou isso aí. Que o nome da personagem era Mina, ia ser duas irmãs. O que vocês estão falando, gente? Calma aí. Que bicho é esse, velho? É um novo. Esse é mobile, esse é mobile. Genesis? Silent Hill. Ascension. Ah, tá. Tá. Faz sentido. É que nem Assassin's Creed. Ascensão de Silent Hill. Behavior? Ah, mano, vai ser um DBD2. O quê? Pera aí. É da Behavior. Behavior tá trabalhando nesse jogo junto. É DBD2, mano. Ah, não. É isso mesmo. Caralho! É um DBD2. Ah, gostei! Claro, esse Silent Hill Ascension tinha vazado no código fonte. É multiplayer. Mano, ia ser muito pica se fosse uma... Não é gameplay. Tá, vamos ver. Não é Abandoned. Pode ser que seja, imagina aí aparece Blue Box. Aí eu ia falar, caralho. Aí ia ser bárbaro. Todo mundo enfiando... Ah, é daquele leak lá da mina dos papel. Então, dos papel. Ah, mentira. É aquilo isso? Aquilo tava certo, então? Caralho, então era mano, isso. Mano, o Dusk Golem vazou quase tudo certo. Ah, oh, pirama da Rada. Pirama da Rada é bom. Ai, se fudeu, pirama da Rada. Cara, tenho quase certeza que é. Aquela cena lá da sala cheia de papel, né? Aham. Uhum. Corre, mulher! Pô, mas isso daí não é Silent Hill. Quer dizer, pode ser que seja, né? Não precisa ser em Silent Hill especificamente. Não, é que Silent Hill, ele mostra o teu maior medo. Então ele pode ser mano... Não, eu tava falando porque tava tudo coisa. Em japonês e tal. Eu... É, a cidade em si. É, a cidade, é. E foi isso que eu quis dizer. Ai, ai, que nojo. Silent Hill 2. F! galera. Silent Hill. Silent Hill função B. Que isso? É uma versão diferente da primeira música. É verdade. Parece ser um Silent Hill, só que tipo... não teve Silent Hill na temática tipo oriental assim, né? Não, pois não. É, por isso que eu falei. Caralho, que evento foda. Que pariu. Teve tanta coisa que eu até esqueci o que teve, mano.